Eles tinham um cômodo na qual morávamos, sem tapete no chão, nem sequer madeira no chão. It was just simply a bare floor. Era apenas chão descoberto. And a stump, top of a stump cut off with three legs on it, that was our table. E um toco, parte de cima de um toco cortado com três pernas nele, essa era a nossa mesa. And all those little Branhams that pile around there. E todos aqueles pequenos Branhams se amontoavam aí em volta. E em frente da pequena e velha cabana, e rolavam. Looked like where a bunch of possums had been wallering. Out there in the dust, you know, all the little brothers. Parecia onde um bando de gambás tinha estado rolando lá fora no pó. Você sabe, todos os irmãozinhos. There was nine of us. And one little girl. Éramos em nove e uma menininha. And she really had a rough time amongst that bunch of boys. E ela ficava em situação difícil mesmo entre aquele grupo de meninos. We have to respect her yet today from the things that we did in those days. Temos que respeitá-la ainda hoje das coisas que fazíamos naqueles dias. She couldn't go with us anywhere. We'd run her back. She's a girl. Ela não podia ir conosco a parte alguma. Nós a mandávamos de volta. Ela era menina. So she couldn't take it, you know. Assim que ela não podia conosco, você sabe. So we had, and all remember that back behind the table, we had just two chairs, and they were made out of limb bark. Assim nós tínhamos e todos. Eu me lembro que atrás da mesa só tínhamos duas cadeiras e eram feitas de casca de galhos finos. Just old hickory saplings put together and the bottom of them laced with hickory bark. Simplesmente velhas nogueiras pequenas colocadas juntas e a base delas entrelaçada com casca de nogueira. Did anybody ever see a hickory bark chair? Yeah. Alguém já viu uma cadeira de casca de nogueira? Sim. And I can hear mama yet. Eu ainda posso ouvir mamãe. Oh, later on when we got into a place where she could have a wooden floor. Oh, mais tarde quando mudamos para um lugar onde ela podia ter chão de madeira. With those babies on her lap like this. And rocking that old chair just bang diddy bang diddy bang on the floor. Com aqueles nenês no colo deste jeito e balançando aquela velha cadeira pam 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 no chão. I remember to keep the little ones from going out the door when she would be washing or something. E eu me lembro de não deixar os pequenos saírem para fora da porta quando ela estava lavando roupa ou algo assim. She'd lay a chair down and turn it kind of cat-cornered across the door. Ela deitava uma cadeira e virava meio de canto, de lado na porta. To keep the little ones from getting out when she had to go to spring to get water and so forth. Para não deixar os pequenos. Boa noite, irmãos. Deus continue abençoando a toda a igreja no precioso nome do Senhor Jesus Cristo. A escritura que será usada hoje, segundo aos Coríntios, segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 4, versículo 16 ao 18. E outra escritura, Apocalipse, capítulo 21. São duas escrituras. Segunda carta aos Coríntios, capítulo 4, do versículo 16 ao 18. E também Apocalipse 21. Nós vamos adorar ao Senhor com o hino 224, Estinário da Águia, firme nas promessas, lá.
cantar bem forte ao Criador, em adoração a Ele por esses momentos. Firme nas promessas do meu Salvador, cantarei louvores ao meu Criador. Fico na dispensação do seu amor, firme nas promessas de Jesus. Firme nas promessas de Jesus, meu Mestre. Firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Firme nas promessas, não irei falhar. Com palma, vindo as tempestades a me consternar. Firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, meu Mestre. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Firme nas promessas, sempre assim, purificação no sangue para mim, e na liberdade gozarei sem fim. Firme nas promessas de Jesus. As promessas do Senhor Jesus, em amor ligado com a sua cruz. Cada dia mais alegro-me na luz. Firme nas promessas de Jesus. Firme, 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 firme nas promessas de Jesus. Nas promessas de Jesus, firme, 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 firme nas promessas de Jesus, meu Mestre. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Aleluia. Firme nas promessas. Então nós vamos cantar ainda mais um, o 297, Segurança. Dó. Que segurança sou de Jesus. Vamos cantar também, bem forte. Que segurança sou de Jesus, eu já desfruto o gozo da luz. Sou por Jesus herdeiro de Deus, Ele me leva à glória do céu. Canta minha alma, canta o Senhor, rende-lhe sempre extasiado, então me senti amém. Anjos descendo trazem do céu
irmãos, da excelsa graça de Deus. Graça, canta minha alma, canta minha alma, canta o Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Canta minha alma, canta o Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Sempre vivendo em seu grande amor, esperançoso, vivo na luz. Oh, que bondade e amor de Jesus. Canta minha alma, minha alma, canta ao Senhor. Regozijo em meu Salvador, esperançoso, vivo na luz. Oh, que bondade, amor. Canta minha alma, minha alma, canta o Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Canta minha alma, canta ao Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Canta minha alma, canta ao Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Glória. Uma boa noite com Jesus. Graças a Deus, mais uma vez reunidos em torno da palavra de Deus, nesta graça, maravilhosa graça. Irmãos, uma nota, aqui neste período de confraternização, nós não recolhemos a oferta. No entanto, tem uma caixa ali no final, Mon Valmir já está providenciando uma caixinha ali no final, lá na saída, melhor dizendo. Então, aqueles que têm a sua oferta, pode fazer isso após o culto, numa caixa que será colocada ali na saída. Isso acontecerá durante todos os cultos. Amém? Agora, nós vamos orar. Se você tem um pedido, uma necessidade, é a sua oportunidade de fazê-lo conhecido ao Senhor, pelo levantar de uma de suas mãos. Querido e amado Pai Celestial, como é bom, ó Deus, estar na Tua presença. Como é bom entoar louvores ao Criador dos céus e da terra, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Deus, colocamos cada necessidade, cada pedido diante do Teu trono da graça nesta noite. O que o Senhor possa, ó Deus, fazer conforme a Tua vontade perfeita. Toma também, Senhor, o Teu servo ao nosso favor nesta noite, e que possamos sair daqui abençoados e fortalecidos pelo poder da Tua Palavra. Deus, dai-nos um bom tempo nesta noite, encha-nos, Senhor, mais e mais do Teu Espírito Santo, e se alguém entrou aqui enfermo, que possa sair curado, Senhor, e renovado no poder da Tua Palavra. É o que nós Te pedimos, com perdão dos nossos pecados, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor Jesus. Amém. Justifica a ausência o irmão Ademilson Ribeiro, por motivo de trabalho.
Vamos cantar o hino 317? Esse é bem animado. Vamos cantar com palmas. Soldados somos. Mi maior. Marcha. Vamos cantar com palmas? Soldados somos de Jesus e campeões do bem da luz. Vamos pelo céu, o meu pecado e Graças a Deus. Aleluia. O Senhor é a fonte de toda a nossa força. Um destaque do encontro.
Deus prefere que você ame um ao outro mais do que a Ele próprio. Deus prefere, esse é um dos destaques que eu vou carregar em toda a minha vida. Deus prefere, se você diz, Senhor, eu te amo muito, mas eu não consigo amar o outro. Ele disse, então deixa de me amar e ama o outro. Não faça isso, não me ame. Deixe de me amar, mas ama o outro. Deus prefere que você ame um ao outro mais do que a Ele próprio. Nós vamos fazer uma festa aqui. Cântico, hinos. Vamos cantar? Fazer uma festa, porque Deus tem nos dado muita vitória. Então, antes, eles clamavam. Antes da vitória, clamava, era clamor. Mas depois era júbilo. Era júbilo, né? Eu pensei no, na dupla, pastor Pedro com o irmão Ademilson, mas não deu, né? A vaca caiu no brejo. Então, mais assim, uma dupla. Não sei, uns hinos assim, irmão Mateus, de sanfona. E assim por diante. Tem aí? Ah, é? A dupla? Então vamos lá? É mesmo. A irmã Eunice também. Vamos lá? Então, os irmãos que estão pela internet, a igreja de Campinas, eles não estão conseguindo, né? Diz que a internet está fraca. Ontem estava forte, hoje está fraca. Mas e tem mais gente ou não? Tem, né? Está reclamando? Está fraca? 14 computadores. Mas eu acho que é o tempo. A internet aqui ela é boa, não é ruim não. Porque a antena é aqui, ó. Eu não entendo muito disso não, mas... não era para estar ruim. Mas estou feliz. Você está feliz também? Muito bom. Chegar ao final de um ano. Só de chegar vivo, né, pastor Aparecido? Tem que estar feliz, né? Se não estiver feliz, tá. Tem que estar feliz. Então vamos lá? Vamos. Enquanto... Uai, mas tem outro hino aí. Quem é cantor tem hinos demais da conta. Enquanto isso, você já prepara aí. Pastor Aparecido Vital, vamos aqui o destaque e que Deus põe no coração do senhor. Vem cá. Graças a Deus, irmãos. Estamos numa festa maravilhosa. Noutros tempos, às vezes, nos reuníamos, mas em reuniões de um espírito bem diferente. Mas agora nós reunimos em torno de tudo aquilo que é lance do nosso glorioso Espírito Santo. Uma reunião fraternal, que coisa maravilhosa. Onde o povo de Deus reúne, tanto no sentido natural falando, descarregar a pressão da mente, estar assim bastante em contato com a natureza, e não somente isso, o companheirismo, às vezes gente de longe, irmãos de outros lugares, e então aquele companheirismo gostoso, aquela confraternização, e... palavra,
o alimento espiritual, que é o principal para nós enquanto aqui na Terra estamos. Eu creio, irmãos, que tudo aquilo que Deus inspira a fazer para o seu povo, aquilo tem um aproveito espiritual. Então nós devemos ter assim percepção espiritual para não deixar passar por alto. Porque às vezes podemos pensar com facilidade, ah, não, cansaço e coisa e tal, E quando, às vezes, é uma, vamos dizer assim, uma inspiração do Espírito Santo, aquilo vem reverter em edificação para todas as idades. Pai de família, a criança, o jovem, a jovem, e, enfim, aquilo tem um aproveito espiritual para todos. Eu creio que estamos muito felizes porque não estamos assim em torno de um pensamento humano, um sistema humano, um estudo, vamos dizer assim, uma teologia, um sistema criado pelo homem. Não. É a revelação da palavra de Deus. Irmãos, veja que coisa gloriosa Deus tem feito por nós que cremos na Bíblia dele, a Santa Palavra. Ela prometendo que enviaria esta mensagem, o retorno da palavra original. E não somente o retorno da palavra original, como a revelação da hora, do momento em que estamos vivendo e para onde estamos indo. Porque em todos os tempos os crentes creram na salvação, mas não com uma revelação precisa, com um ensinamento preciso, conforme foi trazido agora através do sétimo anjo, nosso precioso irmão Brana. Então, irmãos, nós estamos nos preparando, não é para ir para a terra de Canaã, o que aconteceu com os patriarcas e assim por diante. Nós estamos nos preparando para ir para um reino que não tem fim. Só um pouquinho mais, naquela visão de Nabucodonosor, que Daniel interpretou o sonho, né? Então, vimos que até mesmo o símbolo da estátua era tipificando, mostrando assim os reinos deste mundo, inclusive mostrando aquele personagem que estava em pauta no momento presente, que era o reino mais sobressaliente, Nabucodonosor, simbolizado pela cabeça de ouro. Mas a interpretação divina veio que tudo aquilo era passageiro, por mais uns mais sobressaliente de que fosse do que os outros, era passageiro. E aquela pedra cortada sem mãos que veio, terminou com aqueles reinos. Aquela pedra foi se tornando um monte, crescendo, crescendo, até que tomou conta do mundo, se tornou um reino que não teria fim. Agora pense nisso. Um reino onde nós não estamos sofrendo nenhuma pequena dor de dente sequer. Não. Aonde nós não estamos preocupados com a prestação do terreno, o aluguel da casa, ou a dívida que, em consequência, por uma precisão necessária, tivemos que fazer aquilo, às vezes uma construção, ou algo assim, uma necessidade de primeira mão. Então, veio nos trazer encurralado por um aperto financeiro, algo assim. Lá não tem isto, lá não tem isso. Nosso Senhor Jesus Cristo pagou o preço de tudo. E ele disse: não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitos morados, se não fosse assim eu vos teria dito. Vou preparar-vos lugar e vem, e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu, quem? Senhor Jesus Cristo. Não é um presidente de um país, por mais sobressaliente, não é o Papa, não é, não, não, o Senhor Jesus Cristo. Aonde eu estiver, estejais vós também. Mas até quando, Senhor? Eu vou ter lá mais uns 70 anos, 80 anos, o tempo que eu vivi aqui? Não, lá é sem fim. Eternidade e eternidade.
Então, irmãos, aquilo que temos, a percepção espiritual, que é um lance do Espírito Santo, é uma inspiração do Espírito Santo, não vamos deixar passar por alto, porque aquilo é para o nosso próprio bem. E por isso nós estamos felizes. Glórias ao Senhor Jesus. Deus abençoe. Aleluia! Glorifica Jesus! Aleluia. Aleluia! Graças a Deus, nós estamos arrumando para esse lugar tão especial, tão maravilhoso, tão magnífico. Vamos lá, pastor Pedro, irmã Noemi, cantando o hino, cante. Aleluia! Quando
terminar na terra, no céu vai continuar. Graças a Deus. Moisés, tem outro hino aí para nós desfrutar? Do gozo. A irmã Miriam e a Ana Laura, por favor, vem. Moisés. Esse encontro marcou bastante e deixou bem fixado para todos nós essa parte do amor. O amor, ele não é só uma teoria. O amor, ele não é só palavras. Nós aprendemos que o amor, ele é demonstrado com uma ação. E também é um mandamento do Senhor Jesus Cristo, que amemos uns aos outros. E eu tenho um destaque aqui do pastor Gerald. Ele disse assim: quando se é comprado, tem mais valor. E nós fomos comprados pelo sangue do Senhor Jesus Cristo. Então, cada um de nós tem muito valor. Agora, nós não temos apenas um valor isolado. Se você pegar apenas uma moeda de 10 centavos, ela sozinha não significa nada, né? Sozinho, 10 centavos, o que é 10 centavos? Mas se você for juntando 10 centavos, mais 10 centavos são 20 centavos, e você for juntando, você pode fazer um grande valor começando com só 10 centavos. Então, nós não somos um valor isolado, nós somos um valor todos juntos. Olhe para o seu irmão. Olha o seu irmão. É o valor de Deus. Então, o amor de Deus, ele começa aqui na terra. Um outro destaque que eu marquei: a família de Deus tem que amar uns aos outros. Isto é, aqui na terra. Se nós vamos ser uma família lá no céu, então nós começamos aqui na terra. Porque nós só temos aquela pequena porção que foi nos dada, mas quando chegarmos lá, seremos transformados. E para finalizar, eu quero deixar um parágrafo aqui da mensagem Confronto de Efésios com Josué. Parágrafo 76. O profeta diz assim, falando do cristão puro sangue. Primeiro ele fala do mulo e depois ele fala do cristão puro sangue. Ele diz assim: esta é a maneira que é com os verdadeiros cristãos de puro sangue. Aleluia! Recebei o Espírito Santo, arrependei cada um de vós e seja batizados em nome de Jesus Cristo para a remissão de seus pecados. Vão tão rápido quando podem para chegar na água. Eles se vão, eles não podem descansar dia e noite até que recebam o Espírito Santo. Por quê? Você sabe? Um cristão sabe quem é o seu pai. Ele sabe que família ele pertence. Ele sabe de onde que ele veio, aonde que ele está e para onde que ele vai. Isto dá uma segurança nos nossos corações, em nossas almas, e é por isso que nós devemos sempre lembrar uns dos outros. Orar um pelos outros, considerar um ao outro. Vamos herdar o mesmo céu, estaremos naquela mesma pátria gloriosa. Graças a Deus. Obrigado, Senhor. E nós não entramos lá sem esse amor. Então, que o amor seja o nosso lema. Deus os abençoe. Graças. Graças a Deus. Aleluia. Amor divino. Amor. É o novo mandamento. Sabe qual que é o... Mas qual que é o mandamento antigo? Amar o Senhor teu Deus de todo o coração, de toda a alma, de toda a força. Amar acima de tudo. E depois amar o teu próximo como a ti mesmo. E Jesus disse em São João 14, 34. Aqui, ó. 14, 34. Um novo mandamento vos dou,
que vos é o novo mandamento. Um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, como eu vos amei a vós. Agora, que jeito que ele nos amou, hein? Ao ponto de dar a vida por nós. Oh, amor, hein? Oh, amor. Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Então, um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros. Como eu vos amei a vós, e que também vós uns aos outros vos ameis. Agora, ele amou nós, sendo nós ainda pecadores. Não é amar quem é bom de ser amado, é amar quem não é bom de ser amado. Eu tenho pedido a Deus assim, ó. Deus, se eu não conseguir, o Senhor me tira da terra. Não vale a pena viver. Sabe, você tem que chegar a um ponto de rendição, render. Porque existe o tempo de todas as coisas, tempo de guerra. Então eu quero que seja um tempo de paz. Tempo de paz. O sinal mundial de rendição, a melhor coisa é você se render. Para de labutar com o espírito. É rendição. Qual é o sinal de rendição mundial? Mãos levantadas. Mãos levantadas. Aleluia. A polícia chega. O que é a primeira coisa que faz, irmão Adaías? Né? Cadê ele? Cadê? Até ali. Fica em pé, irmão. Você está... ele é autoridade. É para cima, né? Mão para cima, sinal de rendição. Não é? Sinal de rendição. Mão para cima. Então é rendição. Rende a Deus. Então é tempo de paz. Aleluia. Existe um... Tudo, em todo tempo, há um tempo determinado por Deus debaixo do céu. Aí você fala, para mim é o tempo determinado por Deus, o tempo de paz, porque eu me rendo ao Espírito Santo. E esse novo mandamento fixou em mim de um tanto, nesse encontro, que esse novo mandamento ele é tremendo. Ele é magnífico demais. Mas é velho, é velho. Mas não é um mandamento que vem lá do Velho Testamento. É velho. Mas Jesus disse, é novo. Um novo. Um novo mandamento vos dou. Que ameis uns aos outros como eu vos amei. Não é assim de qualquer jeito, mais ou menos. É como ele vos amou ao ponto de morrer na cruz. Pelos pecadores. Aleluia! Aleluia! Glória a Jesus, aleluia! Isso é estar certo de Deus. Se você está nesse novo mandamento, você está certo de Deus. Glória a Jesus. Vamos lá, canta. Miriam e Ana Laura. Glória a Jesus. É o nosso gozo de sermos o povo por Deus escolhidos. Somos nação santa, somos a
Bíblia quem diz: somos de outra parte, de um outro planeta, de um outro país. Este é o motivo da nossa alegria, esse é o motivo da nossa emoção. E se não bastasse do céu, nós ainda somos cidadãos. Éramos perdidos, Jesus nos achou, na cruz nos comprou com seu sangue puro. Por essa razão é que ser cristão é motivo de orgulho. Regozija! Onde a noiva está, Deus está presente. Não nos ignore, não somos melhores, somos diferentes. Contra os principados, contra os protestados, é a nossa guerra. Somos conhecidos por sermos o povo mais feliz da terra. Motivo da nossa alegria, esse é o motivo da nossa emoção. E se não bastasse no céu, mas ainda somos cidadãos. Éramos perdidos, Jesus nos achou, na cruz nos comprou com seu sangue puro. Por essa razão é que ser cristão é motivo de orgulho. Este é o motivo da nossa alegria, este é o motivo da nossa emoção. E se não bastasse do céu, nós ainda somos cidadãos. Éramos perdidos, Jesus nos achou, na cruz nos comprou com seu sangue puro. Aleluia! Regozijai-vos!